meus amores, tudo bem com vocês, pessoal? Então, gente, hoje eu estou aqui para falar do meu lírio da paz, pessoal. Olha, eu fiquei alguns dias, né, fora do canal, porque eu comecei a trabalhar com vendas, pessoal. E vocês sabem que trabalhar com vendas é muito, muito corrido, né? Mas eu tirei esse tempinho e vou fazer esse vídeo para vocês, como a gente deixar o nosso lírio da paz lindos, né? Bem cuidado, gente. Tá? Eu vou ver se faço um vídeo uma vez por semana para vocês, tá bom? Porque eu não quero que as nossas plantinhas, né? E que você fique sem estar com a gente, tá bom, pessoal? Estou muito feliz aqui hoje, tá? E vocês viram, né? A casca da banana. Gente, é só a casca da banana. Além de ser uma vitamina, também é uma inseticida. Olha, pessoal, dá para ver que eu moro aqui bem na portaria, né, do nosso condomínio. Então, eu coloquei as minhas plantinhas aqui na janela, porque aonde ela estava, ela não queria ficar ali, sabe? Ela ficava bicudinha, você vê como a plantinha não quer ficar ali. Então eu coloquei elas aqui, tirei aquelas, sabe aquelas folhas secas, aquelas folhas amareladas, feinha, que às vezes as plantinhas têm, né? Por causa do sol, frio ou alguma coisa parecido. Então, as minhas estavam assim também. Aí eu cortei, tirei com a tesoura, né? Ali, ó, tirei tudo aquelas ali, que aí as novinhas, folhinhas novas que for surgindo, né? Elas vão crescendo, tá? E aquelas feias não atrapalha, né? Igual sempre a gente faz, pessoal. Tá? Eu tô muito feliz de estar com vocês aqui hoje, meus amores. Tá? Então, vamos colocar a água da casca da banana, arregando as plantinhas. Igual eu falei, né? É uma vitamina e uma inseticida também, para que não tenha micróbios, né? Para que os micróbios não venham acabar com nossas plantas. Ó, e o lírio da paz, ele é assim, ele gosta de ficar umedecido, tá? Umedecido, né? No cantinho que ele gosta, né? A gente coloca no. É, tudo né, toda hora. Para com né, meu. Para com isso. Né, gente? Pode falar comigo, tá bom? Tá? O que vocês quiserem falar aí nos comentários do né, pode falar comigo, eu tô aqui, tá bom? Olha, então. Ah, tô molhando até errado aqui, porque eu tô sozinha aqui hoje, hein, do céu, olha. Tá, molhei aqui minha plantinha. E vamos deixar ela aqui na janela. Eu não vou tirar daqui, porque se eu colocar em outro lugar, eu não sei se ela vai gostar. Porque planta você sabe, né? Você tem que às vezes colocar no lugar. Se você vê que ela gosta, você deixa, né? Se você vê que ela não gosta, você tira, troca de lugar. E assim nós teremos as nossas plantinhas, né? Linda. Essa folhinha aqui, pessoal, eu vou deixar um pouco aqui, ó. Você vê que ela tá mais ou menos ali, né? Eu vou deixar ela aqui. Eu não vou tirar essa aqui não hoje, né? Ó, essa aqui também. E ela está ficando uma corzinha linda. Quando elas começar a floração, né? Ela vai ficar daquela flor bem branquinha, bem bonitinha, né? E a nossa janela, a nossa área, ou a nossa sala, onde nós tiver a nossa plantinha, nós vamos ficar felizes e ela muito mais ainda, né, pessoal? Então, gente, por hoje, viu que é difícil, que não é difícil? É difícil. Viu que não é difícil, gente? Sobrou um pouquinho aqui ainda. Por isso, eu vou colocar nessa outra aqui. Tá vendo essa ali que bonitinha, gente? Olha, aquela arvorezinha minha aqui na janela também. Ó, eu vou aproveitar, né? Não posso jogar fora a minha aguinha vitaminada, não. Então, pessoal, é isso, meus amores, tá? Então, fiquem todos com Deus, meus amores. E até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus, pessoal. Beijo.